vão ficar longe desse nevoeiro se você dá... Cuidado, senhor. Tem um monstro rondando o pântano. Entra na névoa e se nunca mais vai ver a luz do dia. Achei que fosse você que tivesse colocado o aviso. Pois é, fui eu. Bom saber que alguém lê. Paguei uma dúzia de ovos para um escriba. Eu posso ajudar, por um preço. Claro! Nenhum boi puxa um arado de graça. Tá bom, hora de trabalhar. Onde posso encontrar esse monstro? Comece ao sul daqui, mas cuidado. Um ar pestilento toma conta do pântano. Machuca os olhos, entra na garganta, com tanta força que pode sufocar. Não é um nevoeiro comum. O odor... quase metálico. Há algo aqui. Onde está aquele artefato que Keira me deu? Tem algo aqui. Preciso usar o olho. Rastros ocultos com magia. Isso tá ficando interessante. Marcas de garras diferentes. Acho que alguns indivíduos se alimentam aqui. Se decompôs quase por completo. Parece que eu tô lidando com um antigo nevoloso, se escondendo por trás de uma ilusão. Alguém pôs uma ilusão.
Novidades? O monstro morreu. O nevoeiro se dispersou. Ah, o pessoal da vila vai ficar muito feliz. Você nos deu motivos para celebrar. Bem, você mereceu essa recompensa. Pode pegar e passe bem.